Thank you.
quero agradecer a presença de todos vocês aí nessa manhã de domingo. Agradecer ao nosso amigo Rafa, que pra quem não conhece, ele é o presidente do G5 Recente, tá? Aê, presidente! E junto com o pessoal do G5, G6, a gente também fez uma parceria com a Volcano, que escolheu o evento para trazer para vocês aí o lançamento de uma roda totalmente diferenciada que não tem no mercado, tá? É, a Volcano está há 9 anos no mercado e um dos nossos principais valores é a paixão por carros modificados, pelo lifestyle mesmo. E hoje não é diferente, a gente está trazendo um carro em parceria com o pessoal, com o G5, G6 Scooter, e eu espero que vocês gostem. É uma releitura de uma BMW, uma BMW 34 M5. Essa aqui está montada no UP, é uma Aro 17, tala 37, furação 400 e um acabamento 4% também. Nossos atendentes estão disponíveis para atender você, qualquer dúvida pode mandar também. E é isso, obrigado pessoal, espero que gostem.